Eu já pus fogo numa roupa dormindo. Sonhei e quando eu assustei eu tinha posto fogo na roupa. Uma roupa que tinha lavado e estava para passar. Roupa de trabalho? Roupa de trabalho. Sonâmbulo? Sonâmbulo. Você acordou, você estava botando fogo? É o pesadelo, né? A gente levanta e arruma. Quando você assusta, você nem está no horário de sair para trabalhar. Mas é devido às consequências da tragédia. Eu só percebi que era uma barragem quando eu vi aquele montante de lama saindo e caindo, né, empurrando o caminhão para trás, que veio quebrar o para-brisa e me empurrou 200 metros para trás, aonde que parou. E eu fiquei parado, em pânico, né, chorando muito, até que veio um funcionário da Vale e me tirou de dentro do caminhão, pensando só na minha família, o que poderia acontecer se a lama chegasse até a minha casa. E dia 25 faz 5 anos e até hoje nada. Eu não vou mentir para você não. Eu vou receber com uma insatisfação muito grande, porque 30 mil não cobre o que eu passei. 30 mil não paga o que eu gastei com remédio, com médico, com a vida dentro de casa, com uma perca muito grande de volto a dizer, pessoas que estavam comigo dia a dia.